boa noite, rapaziada. Boa noite para quem é da noite. Bom dia para quem é do dia, meus amigos. Semana muito movimentada, os campeonatos chegando na reta final, Mazda Series Cup, faltando agora duas rodadas, o Fórmula 3 faltando agora três rodadas, que tá uma atrasada. Então a semana foi cheia de emoção, movimentadíssima em todas as corridas. Na Fórmula 3 da terça, no grupo 1 da Mazda e no grupo 2 também da Mazda, que foi na quinta-feira. Aqui comigo meus amigos Leonardo e Fabrício. Boa noite, Leonardo. Boa noite, Flávio. Boa noite, Fabrício. Boa noite a todo mundo aí da BVR, né, que vem acompanhando a gente. Vamos aí para mais um resumo semanal para o pessoal, trazer os melhores fatos para todo mundo aí. Tá certo. Boa noite, Fabrício. Boa noite, Flávio. Boa noite, Léo. Boa noite aí a todos os amigos que acompanham a Liga. É como o Léo falou, né? E você também, essa semana tá recheada. Tem muita coisa pra gente falar aí, bastante corrida emocionante na pista e vamos ver aí os melhores momentos delas e ver o que acontece. Vamos ver se a gente consegue resumir isso daí, né? Porque realmente teve muita emoção, teve muito pega. Os pilotos, um nível muito alto de disputa nas pistas, ou seja, foi bem movimentada. E a gente também está com a cabine cheia de convidados hoje, né? Hoje nós temos três convidados, um de cada grupo aqui, hein? Então vou começar aqui pelo meu amigo Anthony Souza. Boa noite, Anthony. Boa noite, Gil. Boa noite, Leonardo. Boa noite, Fabrício. Deu uma cortadinha. Boa noite, boa noite. Deu uma cortadinha do Antônio, mas a gente conseguiu ouvir o boa noite. Boa noite, João. Boa noite, Gil. Boa noite, Souza. Boa noite, Léo. Boa noite, Fabrício. Boa noite, Mael. Também está com a gente aqui da equipe Unimed. Boa noite, Flávio, Fabrício, Léo, o Souza, o João, o pessoal do YouTube aí. Todos que estão assistindo pós ao vivo, né? No outro dia ou dias depois. Tá boa certo. Noite. Boa noite, boa noite. É isso daí. Pós, né? Realmente, pós. O programa Auto Giro que traz tudo o que aconteceu durante a semana. A semana bem movimentada, né, Fabrício? Faz um resumo aí do Fórmula 3. Vamos começar pelo Fórmula 3 e faz um resumão aí do que você achou, o que você pode falar do Fórmula 3. Então, Fórmula 3 eu peguei ele pela metade, né? Eu tive um probleminha aí durante a semana, não consegui estar com vocês na gabine de transmissão. Mas eu vi ali, a hora que eu cheguei, o João lá tava atrás, né? Que tinha acontecido um problema com ele, eu acompanhei pelo YouTube. E ele fez uma brilhante corrida de recuperação, né? Ele foi recuperando ali muito bem e conseguiu a vitória nessa corrida ali, que tava até então um grupo dominado ali pelo Evandro, né? O Evandro teve também a queda de conexão, mas o João fez uma excelente corrida. Já no Mazda ali... Opa, pode falar. Não, vamos por etapa, hein, senhor Fabrício? Vamos por partes. Vamos por okay. Parte. Dá um salto maior que a perna. Karma, que nós chega lá. Karma, não, né, Leonardo? Tem que ser por parte aqui, né, meu irmão? Senão daqui a pouco... Como diria Jack Estripador, vamos aos pedaços. Senão daqui a pouco nós vamos até na hora do salve aqui. Esses caras são fogo. Leonardo, o que você pode falar da corrida do F3 na terça? Olha, eu acho que realmente foi o despontar de João, né? O João finalmente conseguiu terminar uma corrida, o que foi um ótimo ponto. A gente conseguiu ver que o piloto veio, tá vindo para andar forte ainda. E tem agora mais três etapas aí, né, que ele vai conseguir. Vamos ver se ele consegue se recuperar e chegar ali entre os primeiros. Mas foi uma corrida tranquila, né? A gente teve algumas boas brigas ali. Everton, Vitor Lopes, próprio Ederaldo também, que ficou um momento ali bem próximo ali do Vitor e do Everton, né? Então foi uma corrida bem disputada. O Dimas ainda tá se adaptando ao carro, né? Ele veio ali chegou na quinta colocação, então já apresentou uma melhora, né? O piloto Dimas vem vindo bem. Tá certo. E o Carlos Alberto, né, também. Ele já vem numa tocada boa, mas ele acabou caindo um pouquinho nessa última corrida, mas ele tá ali ainda. Não perdeu, não distanciou do grupo, não. Não distanciou do grupo, não. Ô João, no momento que a gente tava acompanhando você na corrida, nas transmissões,
Aquela escapada que você deu, perdeu o controle. O que passou ali no momento na sua cabeça ali para fazer uma corrida de recuperação, sabendo que os carros são iguais e aí você teria que andar muito forte ali? Qual que foi sua reação ali naquele momento que você perdeu o controle do carro? O João está com problema de audição. Ele não nos ouve, o João. Né? Ah, tá saindo João agora. Tá vivo? Tá vivo. Tá saindo agora? Tá escutando? Agora tá. Agora sim, pode falar. Não, no momento nenhum eu pensei que tava perdido, porque tinha 36 minutos de corrida ainda. Então, eu falei, bola pra frente, vamos tentar pegar os carros. É, até mesmo porque você é um piloto rápido e você, nos treinos, enfim, você tava rápido. Então você sabia que você tinha potencial para chegar, né? Mas a queda do Vando também foi um ponto principal, né? Para te motivar um pouco mais ainda para você alcançar essa vitória, né? Ele tá com problema de audição. Oi, tio, repete. É o delay Rio São Paulo. É o assim delay mesmo. Rio São Paulo. Eu falei para você, eu perguntei para você que com a queda do Vando, ainda aí te motivou um pouco mais, então, né? Porque você sabia que com a queda dele, você conseguindo a vitória, embolaria o campeonato de vez mesmo, né? Porque você ainda tem chance ainda de briga pelo título, né? Bem. Eu não vou negar, com a queda do Vando foi muito mais fácil, né? Mas esse negócio de embolar o campeonato já não estava ligado, não. É, então ele não estava ligado. Vamos fazer o seguinte, vamos ver como é que tá a tabela do Fórmula 3. Vamos ver como é que tá então. Então o Vando vem em primeiro lugar com 66 pontos. Em segundo tá o Everton Mombach com 46 pontos. Terceiro, o Vitinho com 43 pontos. Em quarto, tá o Ederaldo do Cão Malucão, 42. Em quinto vem o João com 39. Em sexto, o Ariel com 36. Sétimo, Carlos Alberto com 30 pontos. 28 pontos vem o Dimas, na oitava posição. O Ortiz na nona com 26. E em décimo, com 0 ponto, o Anderson Saldanha, que é o Cris Saldanha. Ô Fabrício, tá embolado esse grupo aí do Fórmula 3, né? Sim, pode repetir um pouquinho pra mim, Jô, tio, que eu acabei desmontando meu headset e cortou a hora que você falou. Eu tô perguntando, tá embolado o Fórmula 3, né? Não tem nada definido. Ah, tá, isso. Não tem nada definido, né? Não, não tem nada definido, né? Lembrando que essas pontuações que tá ali já é com o descarte, né? O descarte da pior etapa até o momento. Então, o Evandro, caso ele aconteça de não cair mais, ele tá aí numa liderança de praticamente 20 pontos, né? 23 pontos. Então, eu acho que o bolo maior ali é entre o segundo, terceiro, quarto e agora o João chegando nessa briga, né? O João chegou nessa briga ali, 39 pontos, ele tá 3 pontos atrás do Cão. Então, acho que vai dar uma embolada boa ali para esse segundo e terceiro lugar aí do campeonato. E nós sabíamos da capacidade e do potencial do João, né? O João, ele teve problemas em todas as suas corridas, né? Ele teve problema de queda, de conexão, não conseguiu terminar, não estava somando pontos. Mas é um piloto que não pode vacilar com ele, né? Então, vacilou, é o que acontece. Ele foi lá e ganhou a corrida extremamente... de uma competência muito grande, que ficou em último, errou, rodou e fez uma corrida de recuperação, fez uma das ultrapassagens mais bonitas que a gente viu na corrida, e com isso a gente vai ver os melhores momentos agora. Então vamos lá, pessoal, acompanha lá com a gente. Vamos passar para vocês aí, pessoal, melhores momentos, né? Foram bastante partes, mas a gente selecionou algumas partes aí. A largada, né? Que a gente sempre mostra a largada, velho. Vamos ver a
nas primeiras voltas ali, a gente pode ver o Vitor atacando o Evandro e o João atacando o Everton Bombach, né? Então quer dizer, e logo atrás já viu o Vitão. O Vitor ficou um pouco mais atrás, porque não estava com o ritmo tão forte, né? Estava um pouco mais. Agora aí, o João já atacando, né? Esse foi o momento que o João erra, né? Então esse foi o momento que o João acabou errando e aí vai descer. Vai ver algumas partes aí. Aí já começou o João subir degrau por degrau. Bela manobra aí para cima do Dimas. Ele vinha bem forte o João realmente na corrida. Nesse momento estavam brigando lá na frente. Essa daí, momentos antes, esse momento aí foi momentos antes do piloto Evandro perder a conexão, ter problema lá com o equipamento e sair da corrida, né? Então a gente pegou essa parte aí e de repente continua, Evandro. Foi. Olha que brilho, ó. Três pilotos ali, ó. Vitão atacando o Evandro, levando pra cima do ele acertou na estratégia para a e acabou ganhando a segunda posição, né, e esse foi o momento que ele erra e o Vitor retoma a segunda posição, aliás a primeira posição, né, e o Mombach já logo ali assumindo a segunda posição. O João com o ritmo forte, a gente pegou a saída do bloco dele, olha como ele saiu bem próximo do Vitor, né? essa daí é questão do instinto dele, né. E aí é o momento que o Everton na reta conseguia sair bem forte dele atrás do Vitor, mas não conseguia fazer outra passagem. Você pode ver que ele está bem próximo mesmo, pegando uma câmera de olho aqui, ó. E aí o Vitão, que perdeu várias pessoas também, se recuperando. Lado a lado, mudaram curvas. Olha que descobrida bonita. E aí foi um momento, digamos assim, crucial. É um momento que o Everton passa o Vitor e aí dá aquela escapada e o Vitor vai embora e vem quem que ele está. João, que faz essa baita dessa manobra por fora do Vitor. Olha que manobra bonita. A gente pegou essa parte, essa manobra por fora da câmera aqui. Também um bolo também para ter a visão que o João tinha. Esse aí, o Everton ficou. Ele vem mais forte que o Vitor. Olha que lado de fora. Manobra bonita. E aí foi o momento que o João vem para receber a bandeirada, vem fazendo a taça dele, vem mostrando toda a agilidade dele, competência, e tá aí. O João ganhando, recebendo a bandeirada e chegando em primeiro lugar. Fabrício, foi uma corrida espetacular aí do piloto João, né? Você viu manobras interessantíssimas aí que ele fez. Voltas muito rápidas, constância atrás de constância. Se aproveitou da briga que estava tendo entre o Everton Bombach e o Vitor. E depois se aproveitou mais ainda que o Everton acabou errando. Ele saiu forte ali, buscou o Vitor, mas não perdeu um tempo, né? Do jeito que foi no estalo, né? Passou o Everton que rodou e já logo em seguida passou o Vitor, né? Isso aí, sem dúvida, acho que foi a manobra mais bonita da corrida, essa ultrapassagem ali. Até foi comentado na corrida, né, que talvez outro piloto não teria tido essa ação, teria sido um pouco mais cauteloso, mas ele foi meio de no reflexo ali, viu o espaço, colocou o carro, não perdeu tempo e passou. E realmente, essa briga do Vitinho ali na frente com o Bombach favoreceu ele a estar com pista livre e vir aproximando, né?
A gente sabe quando dois pilotos andam próximo aí, o tempo acaba baixando, a disputa acaba baixando, o piloto tem que defender curva, o de trás tentando atacar, acaba fazendo um tempinho um pouco mais alto. Mas méritos do João aí, que fez uma excelente corrida. E o... quando o João sai, que a gente pegou aquele momento lá que o João sai dos boxes, ali já mostrava que realmente o ritmo dele estava muito forte, né? Tava muito forte mesmo. Por quê? Porque ali na saída dos boxes passaram o Vitor, que estava em primeiro lugar no momento, e o Mombach, que vinha atrás também brigando com o Vitor, né? Tentando tomar essa posição. E o João saiu muito próximo ali, se contar ali a 2 ou 3 segundos ali no máximo, né? Desses dois líderes da prova, né? Então, quer dizer, o ritmo dele ali já estava realmente definido, né? Ó, tô forte, se preparem que eu vou chegar, né? É, certeza. Eu acho que se os pilotos não tivessem errado, ele teria um pouquinho mais de trabalho ali na hora da ultrapassagem, né? Porque é bem difícil ultrapassar com esse carro aí da Fórmula 3. Mas acabou acontecendo o erro dos dois pilotos à frente, favorecendo ele. Mas eu acho que ainda pelo ritmo dele, ele teria conseguido passar mesmo na pista ali, ele ia achar uma brecha, ia forçar um pouquinho, colocar o carro de lado até que alguém na frente errasse, ou então ele conseguisse achar um ponto certo para fazer a ultrapassagem. Ô João, me fala uma coisa, em que momento da corrida você teve a certeza que você poderia brigar pela liderança ali? Quando eu saí do pit. Ali você já tinha certeza que você ia brigar realmente pela vitória, então, né? Sim. É, então, foi justamente que a gente pegou, eu fiz questão de pegar esse momento aí, porque eu iria realmente fazer essa pergunta pro João, porque ali foi decidido, né, ô Leonardo? Você que tava comigo na cabine de transmissão, ali foi realmente decidido ali, o João, na hora que saiu, mostrou que tava perto, e aí só foi andar forte e aí também contou com a sorte, mas é que nem o Fabrício disse. Se o Everton não tivesse errado, o João ia de qualquer jeito achar um espaço ali, passar os dois ali, que o ritmo dele estava muito mais forte que os dois, né, Leonardo? Ah, com certeza. Desde o começo da corrida, a gente já estava vendo ali, por volta ele tirava cerca de meio segundo, 7 décimos. Então, assim, era certo que o João ia pegar e ia chegar na frente deles lá. Assim, pelo menos terceiro lugar, pelo menos ficava meio que claro que ia ter essa briga, né? Eu acho que a sorte existiu sim, mas foi lá no começo, na hora da rodada dele, né? É. A gente viu que ele escapou ali, foi de um lado, foi pro outro, saiu da pista e acabou não quebrando o carro. Então isso foi crucial também para ele. Foi um ótimo ponto, né? Não precisou fazer nenhuma parada. E aí voltou para a pista, fez o que sabia fazer, saiu bem do box, né? Voltou colado do pessoal e foi aí que ganhou a corrida. Caminhou para a vitória, justamente. Então realmente foi uma grande corrida aí dos pilotos. Grande corrida do piloto João Soff. O piloto Vitor também correu muito bem. O piloto Mombach, Ducão, enfim. Todos correram muito bem, né? Aqui um tava com o ritmo mais forte que o outro, aí um tem que ganhar, né? Não, não, não tem jeito. Ninguém chega ninguém chega na linha no mesmo. Ninguém chega junto. Ali, né? Ninguém chega junto. Então um tem que ganhar. E parabéns pro João, que agora mostrou que tá aí vivo no campeonato e vai brigar. Até tem 3 rodadas ainda, tem muito ponto ainda pra disputar e. E a gente deseja aí boa sorte para todos os pilotos e boa sorte para o João também. João, pode falar obrigado. Valeu, tio. Próxima vez a gente põe um roteiro na mão dele. Quando a gente terminar, você agradece. Tem que colocar aquela hora assim, né? Aplausos, risos, agradecimentos. É verdade. Bom, falamos do Fórmula 3. Ô Fabrício, vamos pular pro grupo 1 da Mazda? Agora sim, agora eu posso falar do Mazda então? Agora você pode falar do Mazda, você está autorizado. Então, o grupo 1 do Mazda ali, tivemos pilotos sendo surpreendidos na pista, né, que estavam esperando chuva, e acabou que não choveu no grupo 1, então o pessoal, alguns pilotos ali fizeram estratégia para 2 paradas e acabou não funcionando.
Mas o pessoal tava andando muito embolado ali. Aquela briga do Icobos com o PlayStation ali, o Christian Pereira, durou um bom tempo na corrida, né? Ela foi muito tempo mesmo. E o Fernando também tava com um ritmo muito forte. Ele acabou cometendo um errinho, perdendo a primeira posição momentaneamente, mas já conseguiu recuperar. User in your channel timed out. Eu acho que a corrida do grupo 1 ali foi emocionante, assim. Apesar de não ter aparecido a chuva que os pilotos esperavam, eu acho que deixaria a corrida mais emocionante ainda, mas ela foi uma corrida muito boa, muito pegada. É, quem pode nos falar realmente dessa corrida é o nosso amigo que está aqui com a gente, o piloto Ismael, né? Que é o Mael Mainardi, né? Mael, o que você pode nos contar dessa corrida, cara? Foi uma corrida muito disputada. Você que se largou ali foi na primeira? Primeira posição? Não, é a primeira posição. Você fez a pole? Primeira, né? Você fez a pole, né? E aí teve um probleminha ali, uma dividiu curva e ali o seu carro quebrou naquele momento ali? Pois é, o nosso carro ali, meu e do Copos ali, aparentemente ele não tá largando muito bem, né? Ele sai na primeira legal, só que engata a segunda e ele tá perdendo o rendimento, né? Daí o Mari e o Chris conseguiram tracionar melhor. E eu acho que o Chris estava usando o controle de tração, algo do tipo, e conseguiu largar bem. E quando eu vi, eu estava disputando com o Mari, que estava na minha direita, e eu não vi o Chris do meu outro lado, e só senti o toque, né? Uhum. E ali deu um dano. Não sei se foi lag ou foi toque realmente, porque eu não cheguei eu não tinha o meu replay, né? Volta seguinte eu errei por causa daquele dano, né? Eu fui acelerar e o carro rodou, né? Estacionou e aí acabou rodando. Isso. Né? Mas você fez uma corrida de recuperação brilhante também, né? Você teve uma certa dificuldade e tal, mas aí depois na hora que você botou teu ritmo ali na corrida, foi só ir subindo, né? É, quando eu vi que o carro eu não ia conseguir andar. Que eu conseguia andar com o carro sem quebrar, né? Eu optei por parar no box e andar o mais rápido possível e conseguir sexto lugar, mas essa corrida eu esperava ganhar, né? Para tentar entrar na briga pelo campeonato. Não foi possível, então eu acho que nesse momento o Cobos ali tá como favorito para ganhar. Por questão de pista e por questão de tá bem colocado no campeonato, acho difícil o Chris e o Fernando, nas duas corridas, chegar na frente dele. Então, praticamente ele tá garantido como campeão, na minha opinião, né? Uhum. E eu vou estar aí para ajudar ele a tentar fazer uma estratégia, alguma coisa, para tentar ajudar ele a ganhar e talvez eu consiga chegar em segundo no campeonato ainda. Ah, sim, não, dá para brigar, sim, com certeza. Tem pontos aí para disputar. O Icobos, né, Fabrício? O Icobos é um piloto, rapaz. A gente vem falando dele desde o início do campeonato, mas de outros lugares que a gente já vê ele correr. É impressionante, né, a capacidade que esse cara tem, que esse piloto tem de se manter numa constância impressionante, né, Fabrício? Sim, o Icobos é um piloto muito constante, talentoso, né? Se você acompanhar as corridas todas deles, em todas as ligas que ele passou aí, sempre a mesma coisa. É um piloto que sempre briga ali pela cabeça do campeonato, porque, diferente de alguns pilotos, ele não visa a corrida, né? E sim, ele visa o campeonato. Ele nunca corre, ele já falou isso em conversas office com a gente aí, que ele não visa a corrida, o resultado da corrida. Claro, ganhar é bom, mas se ele vê que não tem chance de ganhar, se ele não se adaptou bem à pista, não conseguiu fazer um bom ajuste no carro, ele vai brigar pelo título, pelo título não, pelo pódio, seja na segunda posição, na terceira, mas ele sempre dá um jeito de subir no pódio. Isso é uma coisa que ele tem vantagem a favor dele, porque o piloto que pontua mais em todas as corridas, com a somatória de tudo, muito provavelmente ele vai se tornar campeão ou tá ali pelo menos na briga da liderança, né? É, justamente. E o Mael também, viu? A gente fala do Icobos, mas o Mael, ele é um piloto que também a gente já observa. Eu já conheço o Mael também, já vi ele correndo em outras ligas, outros campeonatos. E o Mael, você teve
campeonatos que você não se adequou ao carro, né? Mas esse carro aí, lógico, que é um carro mais fraco, todos os pilotos aí acabam se adequando, né? Mas você tá fazendo um trabalho bacana também, né? Porque a primeira corrida, eu não vou, minha memória não tá muito boa, não, mas eu acho que a primeira corrida foi o Fernando ou você que ganhou, chegou em segundo? Ah, você chegou em segundo, né? E depois da segunda corrida você também chegou em segundo. Ou seja, você também visa essa, você tem essa visão, trabalha em equipe com teu irmão, que é o Israel Cobos, né? Visando o campeonato em si, né? Que nem o Fabrício disse, né? Vocês visam, lógico, o pódio, mas naquela corrida em si, não dá para chegar, não dá para, vocês não se envolvem, não se enrosquem com ninguém, não, porque vocês visam somar bastante pontos. É justamente isso daí que a equipe pensa, né? A gente sempre, sempre trabalha junto, pensando o que, que dá para fazer na corrida, quanto, qual a melhor volta para parar, e como a gente está em equipe nesse campeonato, então a gente, eu tô tomando a iniciativa de fazer a pole, me arriscar mais para tirar os dois pontos de pole e tentar fazer as voltas mais rápidas. Enquanto ele faz a corrida dele, se ele der para ganhar, ganhou. Para não deixar o Fernando e o Cris ali fazer a pole ou a volta rápida e ganhar mais dois pontos e chegar em segundo, e tipo assim, não dá muita diferença, né? É, justamente. E então a gente trabalha isso. É. E sobre questão de adaptar carro, eu acho que eu tô em outro campeonato aí, disputando o campeonato, tá mais, eu tô com um carro inferior, né, e eu tô dando mais prioridade para aquele campeonato, e tanto é que na primeira corrida a gente treinou bem pouco, não treinamos muito, aí depois a gente pegou o jeito do carro, daí ficou um pouco mais fácil, né, pra andar, mas na primeira corrida lá o Fernando andou bem lá, mas acho que faltou mais treino para mim e pro Israel, porque a gente foi para ver qual é que era a febre lá. E depois que a gente se acostumou com o carro, e agora tá mais fácil, né? Então a gente não precisa de tanto treino para acertar o carro. E essa questão de competir dois ou três campeonatos é que acaba meio que atrapalhando, né? E eu tô dando mais prioridade para um outro campeonato que tá mais, bem mais complicado para mim. Entendi. E o... conta o segredo para nós. Quem é que é o bambambam do setup? É você ou Israel? Porque vocês têm um ponto. Vocês parece que faz o setup e o carro fica... pô, na mão, meu? Parece que o carro voa? Como é que vocês conseguem isso daí? Quem que é o expert aí? Você ou Israel? É que não é um... é, o que a gente sempre diz, né? Tu tem que se adaptar ao que tu tens, né? Não adianta tu que, fazer o... tu tem que fazer o setup e tu, pra te ajudar. E o pessoal, às vezes, tenta usar o máximo da pista e depois tenta mexer no setup. Então tu tem que sempre... sempre moldando o setup, vai devagar, mexe um pouco ali, mexe um pouco lá. E nunca deixar o carro, como é que posso dizer? Tu tem que deixar ele pra corrida, né? Uhum. Existe uma diferença crucial, assim. Tem setup que eu consigo fazer, que eu consigo andar mais rápido. Só que eu não dá pra fazer isso na corrida, porque tu dá 40 minutos, é sujeito a erro, não tem. Então não compensa. Às vezes... gasta mais pneu, às vezes não gasta, então tudo tem que trabalhar pensando no tempo, pneu estratégia e em si, a, né? Forma de condução, né? Uhum. Tudo influencia, não é o carro mais rápido que a gente faz. É um carro para corrida, né? Constante, envolve tudo, consumo, tempo de volta, envolve um monte de situações, né? Porque aqui você está falando, são 40 minutos, né? 40 minutos não são 4 minutos, 2, 3 voltas, né? Praticamente não adianta tu fazer uma volta fazer a volta mais rápida e na volta seguinte fazer a volta 2 segundos mais lento. É. Então é melhor fazer duas voltas intermediárias, que se arriscar menos e chegar ao mesmo objetivo. É verdade. Então vamos fazer o seguinte, vamos ver como é que está a tabela, não, vamos ver como é que tá a tabela, não. Vamos ver os melhores momentos que a gente separou da tua corrida lá, o Ismael. Vamos lá, o pessoal vai acompanhar agora. A largada, né, pessoal? Vamos lá acompanhar todo mundo. Largada, movimentada. Muito carro no grid. Da câmera do Christian, do Clay Christian, né? Primeira curva, ele já bota por fora ali, né?
aparece a imagem aí bacana pra vocês, pessoal. Olha só a fileira de carro que tá, né? Olha só. Ninguém pode bobear, ele bobeou, um abraço. Aí é o pico pra cima do hipólogo, né? Olha só. Pico teve uma briga muito dura com o piloto hipólogo. Obrigado, Adriano, com o Thiago, né? Ó. Predator. Nome difícil de falar. Aí, obrigado entre o Thiago Miranda, Pipo e Femoselli. Três carros ali disputando ali as posições. Olha só. Que imagem bonita. Parece um trenzinho de três vagão. Muito bonito. Ali, ó, esse aí foi o momento que o Fernando erra e o PlayStation assume a ponta, né? E aí depois tem o Fernando Moselli, o Fernando Mari pra cima do Adriano. Aí tem o Icobos pra cima, ó, deu um lagzinho ali, ó, pra cima do Adriano também. Ganhando a posição, mas o Adriano não vendeu fácil. E aí depois tem o Fernando para cima do Christian, aí ele recuperou a ponta, aí ele tomou a ponta, né? Mas o Christian não quis vender barato, não. Tava ali na briga, ali, ó, foram dividir curva. O Fernando tava realmente com um ritmo rápido, conseguiu se recuperar depois do erro, né? Aí ó, o Juliano para cima do piloto Osmar, fez a manobra bonita, fez a ultrapassagem. Aliás, naquele ponto ali, bastante pilotos usaram ali para fazer suas ultrapassagens, né? E aí tá o momento que o piloto Ismael fez a ultrapassagem para cima do piloto Femoselli. Foi uma linda manobra também, né? Foi na reta e ali foi a chegada do piloto Fernando, chegando na primeira posição. Fez um corridaço. Fabrício, corrida muito boa do piloto Fernando e o Icobi chegando na segunda posição. Grande corrida também, né? Somando importantíssimos pontos e, se eu não me engano, assumindo a liderança do campeonato, né? Sim, é, corrida excelente, né? O Icobi aí, agora com o descarte, ele assumiu a liderança por 3 pontos na frente do Christian. E bem provavelmente aí essa briga vai se estender aí, mas é como o Mael falou, né, na etapa seguinte agora aí, parece que o Icobus ele gosta muito dessa pista, na Grand Valley, que é a próxima etapa, anda muito bem ali, já acompanhei ele andando lá em outros campeonatos, até inclusive em treinos agora do Mazda, aí que ele já deu umas voltinhas lá, e o cara anda muito bem lá mesmo, então acho que essa aí é a corrida dele. E eu acho que vai ficar para decidir tudo lá na última etapa, lá em Clubman 5. Vamos ver como é que o pessoal vai andar lá e talvez ele se consagre campeão lá no Japão. Ô, Leonardo, embolado esse meio de campo aí, né, cara? Tem assim, o Icobi está na primeira posição, sim, do campeonato. Depois a gente vai mostrar a tabela pro pessoal para ver a diferença entre pontos. Mas não tá nada decidido, não, né? Porque é que nem o Mael disse, eles vão trabalhar em equipe para tirar esses pontos aí que podem, de repente, o Fernando ou o Christian fazer uma pole. São 2 pontos, esses pontos extras eles influenciam muito aí na somatória dos pontos totais, né, ô Leonardo? Não, influencia, né? Influencia bastante. E num campeonato onde a corrida, a pontuação é de 30 pontos, né, pro primeiro colocado, a gente pode deixar o leque aberto aí até lá pelo 23º, até o 20º colocado da tabela, praticamente. Então, assim, até o 20º tem condição de vencer o campeonato ainda, né? Não tem nada fechado.
É, não tem nada fechado. Ô Ismael, você vendo o teu irmão ali na ponta, você já pensando em trabalhar junto, trabalhar em equipe? User left your channel. Deixa eu ver quem que caiu aqui, se foi. Não, não foi. Foi o Fabrício que caiu. Desculpa aí, pessoal. Mas é, você vendo o teu irmão, vocês vão trabalhar junto, isso aí já é fato, você já acabou de comentar. Mas essas duas pistas aí que tem pela frente é a pista que é para os Cobos mesmo, então, né? É, a gente sempre trabalha em equipe, né? Eu nunca rivalizo com ele. Tu já sabe que já viu em corridas aí que a gente sempre vai junto, a gente nunca teve rivalidade em corrida. User joined your channel. E user was moved o que a gente vai poder fazer channel. É aquela, tirar aqueles pontos ali que eles podem fazer de voltas mais rápidas e pole. E o meu carro vai estar um pouco diferente do Icobos. A minha intenção é essa, deixar mais rápido. E vamos ver como é que fica a corrida trabalhando, né? Vamos ver como é que vai ficar após a largada, né? Para ver como é que a gente vai trabalhar em cima dessa posição. E sobre as pistas ali, eu acho que a última a gente é mais favorito. Eu acho que a última a gente anda mais. O que a gente sempre, historicamente, a gente sempre andou mais lá, né? Nessa daí eu vejo que tem um desgaste muito grande de pneu. Então, se tem desgaste de pneu, acho que o Cobos é favorito também, né? Ele consegue economizar. Eu já vou estar um pouco mais para trabalhar, né? Para fazer volta mais rápido. Então, eu vou acabar gastando, mas eu acho que dá para fazer uma dobradinha nessa pista e na última dá para fazer mais uma dobradinha. Eu acredito nessa. Mas é claro que corrida é corrida, né? Isso não. É, corrida sempre é corrida, né? A gente pode fazer. Imaginar uma situação, claro, a gente pode imaginar, a gente também corre. Eu tô um pouco afastado aí das corridas aí, mas eu sei que a gente às vezes planeja tudo e às vezes uma coisinha, né, o Fabrício? Uma coisinha que não tava ali no script ali, aquilo ali pode te atrapalhar e comprometer a corrida toda, né, Fabrício? Sem dúvida. Um segundo que você perde num tempo de corrida dessa daí, um erro teu, que você tinha que fazer um pit fora de hora, já configurou, já muda toda a configuração da tua corrida, né? Muda a estratégia e complica mesmo. Então, qualquer saída fora do script, você pode botar toda a corrida aí por água abaixo mesmo. Tá certo. Ô, Mael, eu quero agradecer a tua presença aqui, irmão. Muito obrigado aí por você participar com a gente aqui, nos conceder essa entrevista aqui, dizer suas palavras aí, participar um pouquinho com a gente. Você quer deixar umas considerações finais aí pro pessoal que tá nos acompanhando, Mael? Sim, sim. Ah, valeu aí pelo... Eu me convidei, na verdade, né? Eu vim aqui ver se vocês não, mas estavam precisando de alguém aí. Será sempre bem-vindo, daí, cara. Isso aí que é legal. Daí o João é um cara que fala espontaneamente bastante coisa. Daí eu pensei, será que ele deixa eu falar um pouco aqui? Eu fiquei meio na dúvida, assim, né? Daí... Mas agradecer a Liga aí por tá fazendo um bom campeonato aí. Eu acompanhei pouco a F3, mas acho que também tá bem legal. A minha opinião aqui, eu acho que o Evandro lá já tá bem encaminhado também. Só se ele errar muito mesmo, mas o Evandro não é muito de errar. O F3 tá bem legal. E vocês estão fazendo um belo aí, trabalho aí. Eu já disputei muitos campeonatos em outras ligas, outras coisas aí. E vocês estão sendo bem transparentes, bem a resposta é imediata sobre todo o campeonato. Então tá tudo 100% e tem tudo para ser uma das melhores ligas aí do Brasil, quem sabe do mundo aí. Bom, muito obrigado pelas palavras. Leonardo, quer falar alguma coisa pro nosso amigo aí, o Ismael? Aproveita. Aproveita que ele tá de bom coração. Vai. Não, o Mael é um grande piloto, né? A gente já se encontrou nas pistas umas vezes já. A gente já correu ali lado a lado, já tentando disputar posição. Eu sei, o cara corre muito bem. Ele sempre me dá dor de cabeça, né? Tem jeito. Mas é um putz, ele e o Israel são muito bem-vindos aqui na BVR, cara. Portas abertas.
Contamos com vocês aí, todos os campeonatos que a gente fizer, ou pelo menos a maioria, né? Então, valeu aí pela participação de vocês. Fabrício. É, isso é como vocês falaram, né? Já, acho que já rasgaram muita seda pro Mael. É, né? Brincando, não. Brincadeira, não. O Mael é excelente pessoa. E outra, tá sempre convidado a participar aqui, Mael, com a gente, cara. Foi uma excelente entrevista. Eu acho que quem tem a ganhar com isso aí é o pessoal que acompanha o programa, porque você deu o ponto de vista de forma clara em todo momento ali. Então, acho que foi muito boa a sua participação aqui hoje. Eu acho que uma das melhores que a gente teve até o momento. Só para ressaltar, quando eu falo aqui que um é favorito, é nada pessoal, nada assim, né? Mas é que eu tenho uma visão dos campeonatos que eu já vi, do que eu sei das pistas, do que eu sei do carro. Não, certeza. Então é uma visão que eu tenho, assim, do que acontece, né? Claro que a PSN pode derrubar alguém, uma, duas corridas, né? Que é o que mais acontece. E pode mudar todo o campeonato, mas pelo prognóstico, assim, é o que eu acho, é isso aí, né? Não. Mas pode mudar. Mas isso daqui tranquilo. É transparência. E assim, pura. É uma. E querendo ou não, esse. Pode falar. E a PSN, quando muda o campeonato, é muito chato, né? A PSN mudar o campeonato, porque a gente tá o pessoal tá na pista correndo ali, então acho que vai chegar o dia, sei lá, se Deus quiser aí, que a gente não tenha mais esse tipo de problema de conexão aí, que todos os pilotos entrem na pista, estejam se vendo, ninguém caia, a corrida comece e termine com todo mundo na sala. Aí sim a gente vai ter um campeonato merecido, né? O pessoal, o campeão, a gente pode falar, esse é campeão de verdade, porque não teve ajuda de PSN ou de nada. Mas o que você falou ali, a gente entendeu. E sem dúvida. User in your channel timed out. Sem dúvida, teu irmão é sim um favorito aí. No meu ponto de vista também. Eu acho que acho que o pessoal que tá ali na User cabeça was do moved campeonato to your channel. É sim os favoritos. Estão ali na cabeça do campeonato na quarta etapa já. Restando só duas etapas, eu acho que não tem muito o que mudar. Mas é como você falou, né? Pode acontecer algum problema de conexão e mudar todo o desenrolar da coisa. Mas esperamos que não aconteça isso. E muito obrigado pela sua participação. Bom, é isso daí. O Fabrício falou bonito, falou isso daí realmente. Eu sou um dos caras que mais fico triste quando tem problema de conexão. Infelizmente isso acontece. Mas aí tá, meu forte abraço para você. Muito obrigado mesmo, Mael. Pela entrevista e pela paciência, e seja bem-vindo sempre. Quando você quiser, meu irmão, a porta está aberta aqui, vem aqui bater um papinho com a gente, debater, dar uma entrevista, falar algumas coisinhas com a gente aqui, tá bom, irmão? Boa sorte para você nas últimas duas corridas, para você e para o teu irmão e Cobos aí da equipe Unimed. Forte abraço para você, Mael. Valeu, abraço, boa noite aí, Fabrício, Flávio, Léo, Souza e o Fernando que chegou aí, e o João que já foi embora. E o pessoal do YouTube aí. Tá aí, boa noite, pra terça-feira, hein? Vamos ver o que vai dar. Valeu, abraço. Valeu, abraço. Então, abraço. Como o Mael disse, o nosso amigo Fernando acabou de entrar aqui nas transmissões, aqui na cabine, e a gente vai ter uma palavrinha com esse homem aí, né, rapaz? Que a gente tá faz tempo tentando falar com ele, não consegue por causa dos compromissos dele, né? Mas hoje ele conseguimos, né, Fabrício? Boa noite, Fernando. Boa noite, User boa in noite, your channel galera. Timed out. Bem? Hoje conseguimos aí arrastar o Fernando aqui para dentro. Conseguimos arrastar o Fernando aqui para dentro. Depois, ô Fabrício, você vê o que aconteceu com o Souza, tá? Porque o Souza acabou de sair daqui da cabine, que a gente precisa das palavras dele lá também. Fernando, o que você pode falar desse campeonato aí? Cara, você tá na terceira posição aí no geral. Vem fazendo ótimas corridas, é um baita de um piloto rápido, tá brigando diretamente aí pelo título. User e aí, left que your você channel. Pode nos falar aí desse campeonato que você está participando aí do Mazda Series Cup? O campeonato realmente é um. Tá bem equilibrado. Primeira corrida que foi lá no. Foi realmente detalhes. Já na segunda corrida, né?
do Jacobs. Fez um trabalho excelente, onde acharam o carro minimamente nos detalhes. Realmente conseguiram fazer a pole, e depois durante a corrida eu tenho que conseguir pegar a segunda posição para segurar. E a terceira corrida, que infelizmente foi aquela pane na PSN, atrapalhou muito todo o estudo que eu fiz na corrida. Realmente eu estava com um carro muito rápido. Eu até achei que a galera tava da mesma User mesma joined your channel. Mas User was bem, moved to your channel. Pelo menos consegui tirar uns 2 décimos pela terceira corrida. Já na quarta, trabalhei bem o carro, dei um acerto diferente até que você citou na onde a da frente do carro realmente estava um pouco alto. Isso me fez aquela pista ter um melhor consumo de pneu, onde eu não pensei nas primeiras voltas, sim, eu pensei na décima volta em diante. E era nicho do que eu conseguia ser 6, 7 décimos mais rápido do que mais ou menos todo o restante do botão. E acabei cometendo aquela falha, né? Aquele erro ali, você estava bem na corrida, né? Na realidade não foi um erro, né? Que pegou um pedacinho da grama ali e aí foi um abraço. Aí é difícil de segurar o carro, né? Mas aí você chegou a perder 2 posições, né? Que foi pro PlayStation, né? Que foi o Christian, e também pro Adriano. Se não me engano, foi o Adriano mesmo que acabou passando ali, você ficou na terceira posição. Mas ali foi, você tinha um ritmo realmente mais rápido que eles, aí foi só remar, remar, remar. Eu acho que depois de de umas 4, 5 voltas ali, você conseguiu já estar na primeira posição novamente, né, Fernando? Foi mais ou menos isso daí, né? Foi mais ou menos isso aí. O nível de competição da realmente é muito alto. É algo fantástico assim que está me proporcionando, que é realmente limpas, todo mundo respeitando o espaço de cada um. Realmente a corrida virtual a gente tem que ter maior respeito. É isso, cara. Fantástico. Foi fantástico mesmo. Você que teve uma das brigas mais bonitas aí do campeonato, dividindo curvas, né? 2 ou 3 curvas ali na segunda. Foi em Alto Rim, se eu não me engano, com o piloto Mael, que acabou de dar uma entrevista pra gente aqui. Ali foi bonita aquela briga, né? Você até chegou no comentar ali depois no chat que poucos pilotos podem disputar curvas, né? E ele e o piloto Mael seria um desses daí que pode disputar, porque foi jogo limpo das duas partes ali, tanto da sua como da dele, né? E foi uma grande briga ali, né? Realmente foi uma briga daquelas de tirar o fôlego, né? O Mael, a gente teve, logicamente, ele automóvel, teve aqueles toques porta a porta. Não é um toque de tirar o outro da corrida, mas é o toque de dizer assim, olha, eu tô aqui. Então, respeita também meu espaço, que eu também tô aqui. Então, como ele realmente estava com um desempenho fantástico naquela corrida, então, não tinha como ir além. A única coisa que eu tentei era segurar o máximo, mas não deu. Então, vamos pensar no restante da corrida. Justamente. Fernando, eu quero que você, se você pudesse, tivesse esse tempinho, eu quero conversar com você daqui a pouquinho, um pouquinho mais com você, porque agora a gente vai pro grupo 2 e depois a gente troca mais uma palavrinha. Então vamos, Fabrício, o que você pode resumir aí do grupo 2? E aí eu já deixo, autorizo o senhor chamar o nosso amigo Anthony Souza, que deve estar com a garganta seca de tanto falar hoje aqui, né? Coitado. Né? Vai lá, Fabrício, fala aí com ele aí, fala o seu resumo aí, irmão. Agora é o Fabrício que não tá me ouvindo. Ele tá com problema de audição, Fabrício. Calma aí, que uma hora ele aparece, eu acho. Deixa comigo então. Leonardo, algum problema no meu headset aqui. Então, algum problema no meu headset, que não tava saindo
Então vai. Eu tava escutando e não saía a voz. Então vai. Então, a corrida 2 do grupo 2 ali, a gente pode resumir como o peão da casa própria, né, talvez? Porque apareceu a chuva ali e o pessoal realmente saiu rodando na pista de tudo que era jeito. A gente viu rodadas ali de todas as formas. Mas o Souza aí, como você falou que ele tá hoje aqui com a gente aqui na transmissão, ele pode contar um pouquinho mais pra gente aí e não teve problemas na corrida, né? Fez uma corrida ali do início ao fim ali, impecável, e quando começou a chover, então, méritos para ele, e ele tá aí, pode contar um pouquinho como é que foi. Boa noite, Souza. Boa noite. Então, a corrida ali, quando ela tava no seco, meu ritmo não tava muito legal, tava ali para manter em segundo lugar. User left your channel. Tava fazendo o possível ali. Aí, perto do final do pneu, comecei a me aproximar do caverna e vi que podia brigar pela corrida ainda no finalzinho. Eu decidi esticar um pouquinho o stint pra ver se ia começar a chover mesmo. Consegui ter uma sorte ali, que ele acabou batendo, né? Na chuva, o meu setup casou certinho, não tive problema nenhum, foi tranquilo e... quase que eu dou uma volta até no terceiro. É verdade, o homem andou demais na chuva, a chuva veio, favoreceu demais o piloto F1 Souza. Não é que favoreceu demais, é que o homem andou demais na chuva, aí os outros não conseguiram ter o mesmo rendimento, aí o Souza, não quis nem saber, acelerou, foi embora, voou, botou volta em... Não sei até em quem que ele botou volta lá. Bom, mas enfim, o Fabrício, o que aconteceu na segunda era para ter acontecido na primeira, que não aconteceu, né, no grupo 1, né? Que o piloto Daniel e o piloto Juca estavam com uma estratégia montadinha no esquema para dar certo, para conseguir pódio. Era para conseguir pódio e a chuva não aconteceu no primeiro grupo e aqui veio no segundo grupo e aí o Souza descambou, né? Souza... acelerou lindo. Vamos ver os melhores momentos? Vamos. E é agora. Vai. Largada. Largada não pode faltar. Tá aí. Né, Leonardo? Largada nunca pode faltar, né, irmão? Não, largada é crucial. Largada e chegada tem que ter alguma coisa aí. Então vamos lá, ó. Na câmera do Paulo. O Paulo, pessoal. User disconnected from your channel. Paulo fez uma corrida brilhante, ele que teve um problema lá, quebrou o carro, teve que entrar nos boxes, ficou em último. Rapaz, o homem fez uma corrida de recuperação extremamente brilhante. Depois a gente vai mostrar os momentos aí, para os melhores momentos, tá aí. Vamos lá então, largou, tava na câmera do Paulo, aí depois tem o Frank e o Ricardo Curti, né? O Frank também fez a primeira corrida e já chegou fazendo barulho, hein, o Frank, hein? Que disputa aí com o Ricardo. Grande disputa. O piloto Frank R. Matador, lá da minha terra, Guarulhos. Aí tá o onde três pilotos lado a lado ali. Não é esse momento. Esse daí é do Ricardo Curti com o Paulo Juste ainda, olha lá. Teve um toquinho, né? E aí o Paulo acabou lá na frente se rodando, quebrando. Olha que imagem bonita. Três pilotos na reta disputando posição lado a lado, né? E são os pilotos Frank, o piloto Handplay e o piloto Ricardo. Então você vê, ó, três pilotos ali, ó, lado a lado. Aí tem a hora que o piloto... Olha o momento do Paulo Juste, ó. Paulo Juste assumindo, ele ganhou duas posições, naquela lá, e o Frank rodadinho do lado esquerdo, olha lá, passando lá o Frank lá, tá vendo? Olha lá o Frank lá. E aí o Paulo assume a quarta posição, se eu não me engano, hein? Se não me engano, foi a quarta posição. E esse é o momento, como o Souza não saiu muito bem, muito na foto, né? Porque tava dando um show lá sozinho lá, tava correndo sem ninguém atrapalhar ele. Esse é o momento que ele recebe a bandeirada, pessoal, bandeirada. E aí a gente tem para vocês os olha lá o Souza chegando. Vamos lá ver o Souza chegando.
Esses caras só aprontam comigo. Olha o que nós temos agora. Eu chamo de momento peão. Vamos lá. Momento peão. Foi longe. Esse é o momento peão, gente. Não tinha como escapar, não. Eu tava pegando os melhores momentos. Aí pensei aqui com a minha cabecinha má. Eu falei, ah, cara, eu não vou deixar de mostrar esses momentos aí, não, cara. Foi da hora, cara. Foi legal esses momentos aí. É um momento ruim pro piloto, né, o Fabrício? Mas é um momento que é os piores momentos, cara. Não tem, o cara rodou, pô. Então eu vou falar, vou fazer um momento peão. Peguei todo mundo que rodou e aí botei um pedacinho aí dessa galera aí. Mas a chuva realmente influenciou muito aí nessa corrida, né? Realmente, pros pilotos ali era um momento desesperador, né? O cara dentro do carro sem controle ali, ele... Eu acho que passava tudo na cabeça ali, menos a vitória. Mas realmente essa chuva aí veio pra botar uma apimentada na corrida. Eu acredito que faltou na primeira, que se tivesse na primeira corrida ali chuvinha, eu acho que ia dar uma apimentada muito boa também. Mas como nada é, o clima nunca é previsto, né? Então só teve na segunda a chuva mesmo. Ô Souza, a gente não ficou muito em cima de você, porque a gente estava realmente pegando as brigas que ainda estavam acontecendo, né? Os pilotos que rodavam também, a gente estava dando uma olhadinha. Mas você não chegou a cometer nenhum errinho ali, não. Foi tranquilo ali na chuva, ali você se manteve ali numa constância boa e levou o carro até o final, né? Ou você chegou a rodar... Hey, wake up. Conta o segredo para nós. Você rodou e a gente não viu? Pode contar, a gente não vai tirar onda de você, não. Não, rodar fácil não foi, né? Que tá chovendo pra caramba, mas não tive problema porque eu entrei na volta certinho. Se eu desse uma volta mais com o pneu macio, ia ficar ruim. Mas eu entrei na hora certa e vi que eu tava um dia na frente. É, vou continuar tocado, porque se eu diminuir, às vezes o cara desconcentra, né? E não vou forçar também, continuei na minha tocada. Não rodei, não saí da pista. Tava tranquilo, eu vi que eu ia ganhar, aí era só levar o carro, né? Eu quero fazer uma pergunta, porque teve um momento ali que você e o Fabiano, você ficou um pouco mais na pista depois que o Caverna parou. Acho que, se eu não me engano, você ficou duas voltas a mais que ele na pista. Acho que de repente até mesmo porque você viu que a chuva tava vindo, né? Já tava caindo umas gotas. Mas naquele momento que você entrou, a gente percebeu que já estava com spray a pista. Devido, se você saísse do traçado, mas mesmo no traçado estava um pouquinho, pouco, mas estava. Você não pensou em colocar um intermediário ou você colocou um intermediário ali? Você colocou pneu macio, né? Igual todo mundo, né? Você não colocou, o Fabiano também colocou o pneu macio, mas você não pensou em colocar um intermediário já na sua primeira parada? Eu até pensei, tio, mas eu fiquei com medo do intermediário comer muito ali. É desgastar demais e na hora que começasse a chover mesmo, não ter pneu suficiente. Daí eu vi que eu ia estar com o pneu igual de todo mundo. Eu percebi que o Caverna tava com um pouquinho de dificuldade, eu vi arriscado aí. Tentar manter a mesma estratégia deles e levar o carro até uns 20%, 16%, daí entrar. Daí eu entrei na hora perfeita, eles já estavam rodando que nem louco, eu entrei daí. Rodando que nem louco. Rodando que nem louco é legal. Mas tá certo. Então vamos ver como é que tá a tabela? Vamos lá, vamos acompanhar lá. Então, ó, na primeira posição, vem lá o Icobos com 89 pontos. Segunda posição, o Christian com 86. Na terceira, 85, é o Fernando Mari, o Fernando Rodrigues. Na quarta posição, 68, o Ismael
acabou de dar uma entrevista aqui para a gente. Na quinta posição, o Osmar com 63 pontos. Sexta, é o Thiago Miranda, 61. Na sétima, já vem o Antônio Souza aí com 60 pontos. Na oitava, 59, Felipe Caminha. Na nona, 56 pontos, o Adriano Custódio. Juliano vem na décima com 53. O décimo primeiro é o Thiago Oliveira, 48. O décimo segundo, Fernando Moselli, 47. O décimo terceiro, 47 pontos também, é o Daniel Valvasori. Em décimo quarto, 40 pontos, o Arthur Ribeiro. Em décimo quinto, 40 pontos também, Paulo Juste. O 16º, 39, Davi Alimari. 38 pontos na 17ª, o Ricardo Curtis. O Fabiano Furini vem com, na 18ª com 38 pontos. 19ª, 38 pontos também, o Carlos Mianich. Um abraço para o Carlos Mianich, meu salve para ele. Daqui a pouco nós estamos lá. Na 20ª, o Randy Play, 36. Logo em seguida vem com 26 pontos o Fábio Ferrucci. Pô, vou enrolar a língua para falar 22º. 21 pontos, Luiz Roberto. 23º, 16 pontos. Ó, o Frank, marcou 16 pontos, hein? Uma corrida só, hein? Que maravilha, hein? 24º, com 5 pontos, o Anderson Ferreira. E logo em seguida, com 4 pontos, o Jonathan Gomes. E com 4 pontos também, na 26ª, o Anderson Francisco, com 4 pontos também. Ou seja, o Souza, com essa vitória, já está ali na cabeceira, ali na 7ª posição, né, o Fabrício? Então, tá na briga aí, né? Não digo, de repente, para brigar aí. Para brigar para o título, precisaria de uma combinação de resultados aí extremamente fora do normal, né? Precisaria de resultados catastróficos, né, pro Icobus ali, porque o Icobus vem 29 pontos na frente dele, né? Então, mas o Souza tá ali sim pela briga, pelo menos do talvez ali dos 5 primeiros colocados, é certeza, né? Porque lembrando que aconteceu a mistura dos grupos, e agora ele tá num grupo ali que ele pode chegar primeiro, segundo, terceiro, então marcar uma quantidade maior de pontos, e aquele pessoal que estava marcando mais pontos começar a marcar menos lá no grupo 1, que tá mais difícil agora, tem nivelamento de pilotos praticamente igual, né? E vamos ver aí o que vai acontecer, mas acredito aí que o Souza deva ficar dessa 7ª posição para frente aí, eu acredito, até entre os 5 primeiros aí do campeonato. Eu acho que ele sobe mais aí umas 3, 4 posições aí, eu acho que ele sobe sim, viu? Eu acho que ele briga aí pela quarta, quinta, de repente até para um terceiro, não sei. É mais difícil, mas eu acho que ele briga sim, viu? O Souza vai subir aí, tem chance para igual ao Caverna. O que você pode falar do Paulo Juste, hein, Leonardo? Paulo Juste foi, pô, baita pilotão aí, pilotaço, né, pilotão. Paulo Juste foi excepcional, né? Pilotão, fala aí do Paulo aí, pode falar. Paulo Juste foi excepcional nessa última corrida, né, chegou no quarto lugar ali, fez um brilhante resultado, uma corrida extremamente limpa, extremamente rápida, conseguiu ele que saiu, eu não lembro agora qual posição que ele largou, mas acho que, se não me engano, foi um pouco mais pra trás. Não, acho que ele largou na quarta posição. Assim, na quarta mesmo. Ele teve um problema, né? O Paulo Juste teve um problema no começo da corrida e teve que fazer um pick na segunda volta. Ele teve um problema na segunda volta lá e caiu para o último lugar. Cara. Isso, perfeito. Ele perdeu um monte de posição por causa do ocorrido, né? E aí conseguiu correr muito bem, fez as paradas no tempo certo e recuperou a quarta posição, que foi de onde ele saiu. Então, parabéns, Paulo Juste, foi excepcional. Tá certo. Ô, Souza, você tem mais alguma coisa para falar para nós aí? Pode falar, irmão. O que você pode falar? Não, só parabenizar a organização aí, que o campeonato já é o segundo campeonato, né? Tá muito bom. Vocês estão abertos a sugestões nossas, inclusive o próximo campeonato vai ter uma sugestão que eu mesmo dei. As transmissões estão fera pra caramba, já falaram isso em mim. E dá um salve lá pro pessoal do YouTube também, né? Que estão assistindo a gente agora. E é isso aí. É isso aí, então, tem alguma coisa para falar pro Souza aí, ou Fabrício? Nosso grande amigo Parabenizar Souza. O Souza pela vitória aí da última corrida, né?
E desejar boa sorte aí para as duas últimas etapas aí, ver se ele consegue bons resultados aí para subir aí, pelo menos entre os cinco primeiros, né, do campeonato. Parabéns pela vitória, é isso aí. Vale lembrar, né, que ao final de cada campeonato, lá o teu piloto vai ter como é que fala? A tua história, né? Dentro da Vai ter o liga lá. ranqueamento, Vai né? Vai ter o histórico do piloto. ter o histórico do piloto. Clicou lá na tua foto lá, vai abrir lá o que você fez na liga, quantas corridas lá, vitórias, enfim. Vai ter umas coisas lá que o nosso técnico Leonardo está bolando. Léo, o que você tem para falar para o nosso amigo Souza aí? Souza, né? Pô. Isso aí, mais um piloto muito bom, que tá andando muito forte. Também já andei algumas corridas com ele, também já tive dor de cabeça ali, já fiquei atrás do Souza, né? E, bem, parabéns para ele, né? Até agora ele fazendo um bom campeonato, né? Teve algumas faltas, uma corrida que ele não conseguiu fazer, né? Acabou debilitando um pouco a pontuação, mas, cara, eles têm potencial para chegar lá no primeiro lugar, continuar correndo aí, que não é perdido não, ainda dá para ser campeão ainda. Tá certo, Souza, eu deixo meus parabéns aqui, meu forte abraço para você, irmão. Você é sempre bem-vindo aqui. A hora que você quiser estar tá aqui na cabine, só falar, a gente também vai te mandar esse convite aí. Um momento, cara, você sabe que comigo você nunca perde, né? É difícil ganhar. Empata. Empata, irmão. Né? Não perde, não ganha. Fica empatado, irmão. Mas você sabe que aqui você tem um grande amigo, tá lado a lado, irmão. Que você precisar, tamo junto. O que você mandar de sugestão aí, ó, você mandou uma sugestão, a gente acatou e achamos bacana aí. Isso aí pode ser para todos aí, tá? Para todos que nos acompanham. Tem uma ideia? Tem uma ideia bacana que a gente possa colocar no campeonato que vá dar mais ainda emoção? Porque a liga, ela prega igualdade, cara. De carros, é ali quem vai mandar é braço do piloto, irmão. O cara é bom, é bom. O cara é médio, vai ser médio, mas pode melhorar e assim por diante, cara. E o que vai mandar é o braço do cara, né? Carro com mais potência ou menos potência. Mas o Souza deu uma ideia aí bacana que no meio do campeonato, depois o Fabrício vai explicar aí mais ou menos, mas é top, cara, muito top realmente. E eu quero deixar meus parabéns aí para você pela vitória. E tem duas rodadas importantíssimas e que você pode brigar aí. E a gente deseja, eu desejo para você boa sorte, boa corrida para você, Souza. Beleza, irmão? Beleza, tio. Obrigadão mesmo aí. Treinar, né? Porque eu quero ficar entre os cinco primeiros, porque aquela falta me prejudicou. Eu sei que eu podia estar no grupo 1. Mas agora é treinar o grupo 2 e buscar as vitórias aí. Tá certo, irmão. Valeu. Um grande abraço para você e boa semana, irmão. Boa noite aí para você, pro Léo, pro Fabrício, pro Fernando e para todo o pessoal que tá assistindo a gente. Tá certo. Vamos lá, então. Ô, Fabrício, você pode puxar o Fernando lá então na Boa cabine aqui noite, Souza. novamente? Boa noite. Sim. Outra coisa que eu queria comentar, que essa aí foi a nossa primeira corrida que a gente fez com a nova configuração do Qualify, né? Tivemos aquela User was configuração moved nova to ali your channel. para evitar dos pilotos cair ao final da corrida. E lembrando que essa configuração aí, o Vitinho sempre fala, ah, a ideia foi minha, mas essa aí realmente a ideia veio dele. Então, méritos aí pro Vitinho nessa ideia do Qualify ali sem iniciar, que foi ideia dele, e a ideia do Souza também, que vai ser implantada no próximo campeonato, é o lastro lastro da vitória, digamos assim, né? Que os pilotos que tiverem nas três primeiras posições aí do campeonato vão ganhar um pezinho extra no carro para dar uma igualdade. Esse Fabrício, mano. Fala uma coisa pra você, viu, Leonardo? Ele tem uma mania de Atropelei? Atropelei? atropelar as É que ideias. quando eu começo a falar, não consigo parar. Então eu vou começar a mudar o Ele microfone dele é ansioso. Isso é uma ansiedade. É isso aí, isso aí. Mano, vou até chamar a hora do salve, vai. A hora do salve! A hora do salve, irmão. Quem vai salvar
salviar aqui essa palavra que nós inventamos. Eu que inventei, né? Eu que inventei essa palavra. Eu quero mandar um salve aí pro... O filho é teu. Pro nosso amigo Vando. Vando, que é o primeiro colocado do grupo lá do Fórmula 3. O Leonardo, que tá aqui na cabine. O Fabrício. Não sei por que vocês escrevem lá, irmão. Escreve com outro nome, pô. Sabe que tá aqui na cabine, depois eu vou ficar perdendo tempo mandar salve pra vocês, pô. Fico falando com vocês o dia todo, mano. Bom, Israel, ô menino Israel, esse Israel, viu? Um abraço pra você, menino. Tamo junto, hein? Quero ver você correndo aqui na liga, hein? Speed BR, hein? Esse moleque é da Speed BR, hein? Olha a Mayara Padilha lá, ó. Mayara Padilha, a cônjuge, né? Do PlayStation, um menino bonito, né? O Arthur Ribeiro, olha, você viu a notícia triste aí do Arthur? Parece que quebrou o equipamento dele aí e não vai poder mais correr o campeonato. Que pena. Ô Arthur, um grande abraço pra você. Espero que você resolva o teu problema aí o mais rápido possível, que a gente quer ver você de volta às pistas. Antônio Souza estava aqui com a gente, salve pra ele. E mais tem aqui o Jonathan Supra. O Jonathan Supra é o John Stupra, que eu tava narrando. Tava narrando ele lá naquela live que a gente tava fazendo. O apelido dele de John Stupra. Ele falou que não era ele, que era o irmão dele que tava lá. E ele já falou aí que vai entrar no campeonato pra ganhar, hein? Diz que vai ser campeão do campeonato. Vamos ver. Tá que nem lá meu amigo lá, o Júnior Pereira. Um abraço pra ele lá de Fernandópolis. Diz que vai ganhar, mas até agora não comprou o game. Quer ganhar de que jeito se não tem o jogo? Bom, mas tá lá. Então, um forte abraço aí pro nosso amigo Jonathan Supra. O nosso amigo Fernando Rodrigues, que está aqui na cabine, daqui a pouco a gente vai falar com eles. Ismael Maynard deu uma entrevista aqui com a gente também. O nosso amigo japonês Carlos Mianich e o Osmar BC, que acabou de chegar aqui. O nosso grande abraço. Quero mandar um abraço também para os meus amigos lá de Guarulhos, meus amigos lá de São Vicente da Praia Grande, os meus amigos aqui de Jaú. Você tem algum salve especial aí, ou Fabrício Leonardo? Fabrício primeiro. Aí na sequência, viu, Léo? Vai. Tranquilo. Hoje eu vou mandar um salve aí pra minha cunhada Adriana, que ela vem acompanhando as nossas transmissões. Ah. E o meu sobrinho, o William, também tá acompanhando o nosso canal aí. Então tá bom. Então um abraço pra Adriana e pro sobrinho. Como é o nome dele? William. E você, Leonardo? Dá um salve aí pro pessoal que estiver acompanhando a gente aí no modo oculto, né? Que não tá se fala, não tá falando nada, não tá se citando. E também dá um salve pro senhor Flávio, que o senhor não recebe salve, então sinta-se salvado. Puta, também. Muito obrigado, hein? Ninguém me salva, né? Ninguém me salve aqui nesse negócio, nesse pedaço aqui. Pronto, pô. Tá salvado agora. Tô salvado. Eu quero mandar um salve lá pro pessoal lá da equipe lá de kart lá, mas eu quero que o Fernando Rodrigues fale mais dessa da equipe deles aí. Aliás, o Fernando, logo mais aí, vai estar correndo o brasileiro aí, né? Ô Fernando, conta pra gente como é que tá o andamento lá dos campeonatos que você tá disputando. Fala aí o nome da equipe, do pessoal lá, dá um salve lá, um abraço pra eles lá, Fernando. Vai contigo a palavra, irmão. Um salve, né, pra galera. Kartim, hoje a gente participa em dois campeonatos, que é o Kartim, do grupo mesmo, a 32 pilotos já. O Kart, que tem o Kart Bela Vista, que é o local lá onde a gente está, outro campeonato, onde é separado por peso, né? 80 quilos, 90 e 100 quilos. Ah, sim. Perdi a primeira corrida, mas venho me recuperando. Hoje, que era um dia que eu achei que eu ia me sair muito bem, porque eu fiz a pole no treino, no quali. Uhum. E acabou que, por infelicidade, eu recebi um toque, e nesse toque eu mais ou menos rodei e perdi a primeira posição. Mas fica de aprendizado para a próxima. E a galera apoiou muito a ideia do capacete, ficou muito massa. Meu irmão já tá até usando, então a liga já tá sendo bem divulgada e bem aceita também pela galera do kart, e futuramente não somente eu vou estar presente nos campeonatos. Vai ter nova galera aí chegando pra competir com todos vocês.
Tá certo. Então, para quem não sabe, pessoal, até coloquei aqui no cantinho da tela aí o capacete aí do. Esse capacete é o capacete do Fernando mesmo. O Fernando é o piloto de kart, né? É kart team, ô Fernando? Kart team, né? Isso. Kart team. Kart team. Como é que é o nome do seu irmão? Eu esqueci, é Marcelo, é isso? Marcelo Rodrigues. Marcelo Rodrigues, é o irmão dele. Então, a equipe lá, kart team, né? E aí o Fernando, o irmão dele, tá usando já o nome ali, ó, tá vendo? Estampadinha ali, ó, Brasil Virtual Racing, né? Que é a BVR. É, Fabrício, uma ótima parceria que a gente tá fazendo aí com o piloto Fernando Rodrigues, né, o Fabrício? Sem dúvida nenhuma, né? É uma parceria de valor tanto para a gente quanto para eles. Vamos divulgar a equipe deles aqui junto com a liga, e eles automaticamente estão divulgando a liga lá no mundo do kartismo, né? Sabemos aí que tem muito piloto aí que corre de kart, corre automobilismo em geral, que disputam campeonatos também no automobilismo virtual. Então a gente está aguardando aí esse pessoal vir correr junto com a gente, e como o Fernando mesmo citou. O Fernando, ele vai... você pode me corrigir, tá, Fernando? Mas o Fernando vai sempre estar passando material pra gente, viu, pessoal? Fotos, divulgação aí de posições, tabela, enfim. A gente vai estar divulgando passo a passo os campeonatos que ele está, que a Kart Team vai estar disputando. E aí a gente vai mostrando aí... toda semana aqui no programa, como é que tá o andamento aí dos pilotos, né, da equipe, como é que tá dentro do campeonato. Então a gente vai fazer esse bate-bola aí, e vai ser bacana, né, Fabrício? Porque, pô, falar da vida real, do automobilismo na vida real, e nós estando presente, né, porque a gente estamos sendo representados lá por esse ótimo piloto que é o Fernando Rodrigues, né? Então, vai ser bacana esse bate-bola aí, né, o Leonardo? Leonardo e Fabrício. Eu tinha chamado o Fabrício, agora vai você, Leonardo. Você não falou nada até agora. Não, eu gosto de ficar nos bastidores. Então vai. Bacana esse bate-bola aí, né, irmão? Bacana. O esquema, o Fernando, né, o esquema do kart aí, ele vai estar sempre aqui com a gente, né, trazendo conteúdo. A gente vai acompanhar aqui, ó, acompanhar o campeonato dele. E a gente tá expandindo, né? Ele tá ajudando a gente a levar o BVR, né? Levar pro pessoal aí, mostrar pro pessoal a nossa cara. E a gente tem como obrigação moral, né, trazer o Fernando, trazer a equipe dele pra cá e divulgar eles também, que além de ótimos pilotos, são grandes parceiros nossos. Então o Fernando é BVR já. O Fernando é BVR. Ô, pessoal, a gente já tá quase encerrando aqui. Ô Fabrício, conta aí pro pessoal a respeito da campanha do Fusca aí. Foi difícil para nós, a gente não conseguiu votar. Tá tudo. Os Fusca estão tudo bonito. Não chegamos num acordo, né? O que você sugeriu? O que você vai falar aí pro pessoal aí? Então, assim, veio muitos Fuscas bonito, e tem dois Fuscas ainda que não foi ao site, porque essa semana foi meio corrida para mim, para vocês aí. Tem o Fusca do Osmar, que eu já tô com a foto dele nas mãos desde terça-feira, e o do Vitinho também, que acabou não dando tempo de colocar. Mas eles mandaram as fotos pra gente já desde o Osmar na terça e o Vitinho na quarta-feira, que era o... Só que infelizmente não tive tempo de colocar lá e ficou assim. Só que como a gente chegou na conclusão que estava realmente difícil de a gente chegar num consenso, nós três aqui, a gente vai passar a responsabilidade para os outros pilotos da liga e os amigos da liga. Então a gente vai pegar todas as fotos, colocar num álbum no Facebook, e a foto mais votada, a foto com mais curtida, mais comentário, vai ser a foto vencedora aí da promoção. E aí domingo que vem a gente divulga a foto e o vencedor, é isso aí, né? Isso aí, domingo que vem a gente vai estar com a foto campeã aqui no programa do Alto Giro. Já vamos estar com a foto campeã e o brinde já para ser entregue para a pessoa ali, no caso ser enviado
enviado para a pessoa da foto. Tá bom, tá bom. Rápido, eu só dou dois minutos e meio para o senhor falar dos próximos campeonatos. Não, pode ser mais, vai. Fala dos próximos campeonatos aí, abertura tá. do MASI da nova. Próximos campeonatos aí a gente vai ter. Isso, vamos ter aí a nova temporada do Mazda, né? Temporada 2. E como a primeira foi um sucesso, então a gente vai repetir ele. A gente estava em dúvida entre ele e o F3. Após o início do campeonato, não sobrou dúvida mais, né? O Mazda realmente foi bem aceito. Então, vai ser a partir do. As etapas vão acontecer nos domingos, às 22h30, após o programa do Alto Giro. Então, vai começar a temporada 2 aí no dia 19 de maio, né? Eu tinha falado, Léo? Vou confirmar aqui. Não, dia 22. Não, 22 de maio vai 22, ser o início. Tá e dia 5 vai abrir as inscrições. Tá bom. Dia 5... E também tem o dia terça... Dia 5 abre as inscrições do Mazda. Dá. Dia 5 que abre a inscrição do Mazda. Isso. Isso que eu tô querendo saber. Quando é que isso, abre a inscrição? Dia 22. De... E dia 22 começa o campeonato. Próximo campeonato. Isso aí. É o Renault, a Copa Clio. Copa Clio, quando é que abre a inscrição? Copa Clio, dia 5 também. Dia 5 também. E vai, isso, e o início dela vai ser no dia 24. Dia 24. 4 de maio. Tá, é o outro. Depois vamos ter também a Troféu Megane. Megane. E vai abrir inscrição também, dia 5. Dia 5. E o início no dia 26. Então tá bom. Isso daí no site, a partir do dia 5, regras, normas, regulamentações lá, regulamento, tudo já vai estar lá, tudo certinho lá pro pessoal, né? Só abrir a inscrição, o pessoal vai estar tudo lá. Beleza. Quem é que pode participar? O que dá para ter. Ah, quem é que pode participar do Copa Clio e do Taça Megane? Explica pro pessoal. Copa Clio e a Taça Megane ali, quem vai poder se inscrever é os pilotos que já estão correndo na liga. Ou seja, os pilotos que correram o Mazda agora e os pilotos que correram o F3. Não tem nem como descartar todos os pilotos num nível ótimo, né? Isso, porque assim, o Mazda é o campeonato de entrada. Para a gente avaliar o piloto, se ele realmente é um piloto que sabe correr, se ele corre limpo. E assim, ele sendo avaliado de forma positiva, ele passa a poder correr nos próximos campeonatos. Tá bom. E nesses campeonatos que a gente está fazendo agora, a gente não tem o que falar de nenhum piloto, né? Todos correndo de forma muito limpa, muito justa, então todos aí estão aprovados a se inscrever tanto no Clio quanto no Troféu Megane. Então tá bom, pessoal, para resumir então, porque o tempo já estourou faz tempo. Então dia 5, 3 inscrições abertas. O Mazda Series Cup, né? Que é esse que está rolando, já vai abrir a segunda temporada. Então você que não corre na liga e viu lá o campeonato, estava em dúvida, será que eu corro aqui, será que eu não corro? Tá aí o campeonato novamente, Mazda Series Cup, a partir do dia 5. Vai abrir o Copa Clio, né, e o Troféu Megane, é isso, né? Troféu Megane e Copa Clio. Tudo dia 5, vai abrir as inscrições. Então, Copa Clio e o Troféu Megane, para os pilotos que já correram aqui na liga, que é o Mazda, né, e o Fórmula 3. Já vai estar aberta... Estarem abertas as inscrições. E o Copa Mazda, o Mazda Series Cup, para os pilotos que vão começar a fazer as suas primeiras corridas aqui na liga. E domingo que vem sai o resultado do Fusca. O meu amigo Fernando, você tem alguma consideração final aí para falar, no geral aí? O que você está achando aí do campeonato, da liga? O que você tem para falar para nós aí, irmão? E para o pessoal que está acompanhando aí, né? Agradecer a estar competindo, a permissão para divulgar vocês aqui e parabenizar a todos, que realmente está sendo fantástico. Tem comentários desse campeonato, então eu busco milésimos para poder ser o mais rápido. Então, para a próxima, espero estar entre os três primeiros. Pelo menos no quadro. Com certeza vai estar. Você tem potencial, você tem capacidade para isso aí, a gente já percebeu. Isso aí eu não queria estar na pele desses negros correndo contra o Fernando, não, irmão. Porque ali o bicho pega, cara. É difícil. Fabrício, pode falar suas considerações finais aí, irmão, pra gente encerrar. Agradecer a todos os aí que estão participando da liga, o Fernando, que tá aí com a gente ainda.
para o pessoal que participou aqui hoje da entrevista, aí, o Mael, e o Anthony e o João. E a todos os pilotos que vêm acompanhando aí, o pessoal que vem colaborando com a gente, ele vem curtindo os vídeos, compartilhando as nossas matérias lá no Facebook, também compartilhando os vídeos do YouTube. Então, agradecer aí, um agradecimento geral a todos vocês. E só fazer um adendo ali no campeonato do Mazda, Flávio, que vai ser aberta a inscrição dia 5 e o campeonato inicia dia 22. Porém, no dia 19, os pilotos que já correram, tirando o campeão, que a gente já vai saber quem que foi o campeão, os pilotos que já correram no Mazda, se sobrar vagas na sala e ele quiser tentar mais uma vez ali o Mazda para tentar ser campeão, ele pode se inscrever novamente. Menos o campeão do campeonato. Ele não pode mais correr no Mazda. Ah, mas e se eu quero correr dois campeonatos? Quero correr o Mazda e um troféu Megane? Posso? Pode correr, não tem problema. A partir da... Você já passou pelo Mazda, você pode correr em dois campeonatos ao mesmo tempo, se tiver vontade, não tem problema nenhum. Então tá bom. Leonardo, contigo, meu irmão. 30 segundos que você não gosta de falar muito, vai. Bom, agradecer a todo mundo aí que tá no chat, agradecer nossos convidados, né, valeu aí por mais uma semana acompanhando a gente. Agradecer aí o Fernando, né, o pessoal, a equipe dele, o pessoal do kart também, valeu aí pelo apoio, né, tamo junto. Agradecer o pessoal da Speed BR também, que tá sempre do lado da gente aqui, valeu aí, Furini, valeu Turek, valeu Thiago. E todo mundo se prepara aí, terça-feira tem o Brands Hatch na F3, e já começa ali a Mazda com G1 na etapa de Grand Valley Leste, e quinta-feira G2. Então, até semana que vem aí, pessoal, até terça a gente vai se falando. Tá bom, eu quero deixar meu abraço aqui a todos os meus amigos aí que tá tendo essa paciência de nos acompanhar aqui, de ficar vendo essa minha carinha bonitinha, mas pelo menos sou mais bonito que o Christian, não tô nem aí. Bonito. Até eu. Bonito, o Christian, só quem acha é a Mayara. O resto, irmão, é só ela que acha. O resto, tio, não tem jeito. Bom, mas enfim. Como dizem, né? O amor é cego, o né? O amor é cego. Então, eu quero deixar meu abraço aí a todos, meu abraço ao Cristian, meu abraço ao Paulo Furini, ao Thiago. Eu consegui, pessoal, aqui falar com... Sabe aquela brincadeira que a gente estava falando? Eu consegui falar com o Daquila que há. Daquila que há, né? Com o Bruno Gaza, com o Bruno Braza. E também consegui falar com o Fabrício Vicente. Para quem não sabe, o Fabrício Vicente é um baita de um piloto, sabe? Consegui trocar umas ideias com ele. Você conhece, né? Consegui trocar umas ideias com ele. O Bruno Gaza é um cara super gente boa, tem 22 anos. Moleque firmeza, gente boa pra caramba. O Daquila que há. Bom pra caramba também, moleque, gente boa, mas tá com estudo e tal, aí ele apareceu aquele dia, mas pode ser que daqui a pouco aí ele apareça aí pra correr aí, de repente até se candidata aí a participar dessa grande equipe aí, que hoje tem 12 pilotos, Speed BR, tá pegando pilotos só com qualidade, né? Eles querem piloto de qualidade, mas não é piloto qualidade pista, irmão. Eles querem piloto qualidade de humano, companheirismo e tudo mais, índole boa. É justamente isso aí que a gente procura, fazer um grupo bacana. A Liga BBR também está de parceria com a Speed BR nesse aspecto de união, de fazer amizades, enfim. O piloto não precisa correr aqui, quer correr ali, quer correr lá, e de repente ele volta aqui, corre aqui. O importante é que todo mundo se respeita. Isso que é o mais importante. Nós temos um grupo de WhatsApp ali, todo mundo brinca ali, tira uma onda, fala umas piadinhas, de vez em quando toma umas broncas, enfim. Mas o respeito sempre cabe e sempre está ali presente. Então, meu forte abraço aí para o meu amigo Paulo, meu forte abraço aí para o meu amigo Furini, pro Thiago, pro João Sof, que concedeu as entrevistas para nós aqui, pro Vitinho, enfim, para todo mundo aí, pro Fernando que tá aqui na cabine, pro Ismael. Tem um monte de gente para dar um abraço. Então, sintam-se abraçados. Pessoal, uma ótima semana para todos. Um grande abraço. Eu tinha mais alguma coisa para falar, mas esqueci. Então, semana que vem eu falo. Desculpa, mas esqueci. É muita coisa para falar. Então, tá bom? Não perca, hein? Dia 5 aí, agora abre as inscrições dos campeonatos. Gente, fica com Deus. Boa semana. Fui.
Música